solicito subscrição. Essa reunião se tinha discutido, votar parecer da ação final e a receber, discutir, votar a proposição da comissão. Passa-se a primeira fase do dia, que compreende a discussão e votação de parecer sobre, sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. A presidência avoca para si os projetos de 35, a PEC 35/2019, até projeto de lei 3994, deputado Duarte Bechir, de 4008/2017 até 592/2019, delegado Eli Grillo, e de 615/2019 até 520/2019, deputado Bosco. Passarei, portanto, a fazer a leitura dos pareceres a mim consignados. Proposta de emenda à Constituição 35/2019. Proposta de emenda à Constituição 46/19. Proposta de emenda à Constituição 47/19. Projeto de lei complementar 28/19. Projeto de lei 292/2015. Projeto de lei 309/2015. Projeto de lei 1069/2015. Projeto de lei 2763/2015. Projeto de lei 2781/2015. Projeto de lei 2911/2015. Projeto de lei 3611/2016. Projeto de lei 3922/2016. Projeto de lei 3923/2016. E, por último, projeto de lei 3394/2017. Opino por dar as proposições, a redação final em conformidade com o aprovado pelos nobres pares durante a tramitação. Passo a palavra ao deputado Eli Grillo para que, a partir do 4008/2017, possa fazer, portanto, os seus pareceres. Projeto de lei 4008/2017, projeto de lei 4147/2017, projeto de lei 4604/2017, projeto de lei 5035/2018, projeto de lei... Dá uma paradinha, por favor. A presidência cometeu um ato falho e a presidência vai se recompor. Eu emiti os pareceres, mas não coloquei em votação. Em discussão para a redação final, e se essa discussão em votação para a redação final, o deputado Capão se encontra, estão todos aprovados os pareceres a mim submetidos. Agora continua, Vossa Excelência, por favor. Eu não votei, ué. Onde que eu parei? Agora você me matou. Recomeça, por favor. Projeto de lei 4008/2017. Projeto de lei 4147/2017. Projeto de lei 4604/2017. Projeto de lei 5035/2018. Projeto de lei 5076/2018. Projeto de lei 5110/2018. Projeto de lei 5161/2018. Projeto de lei 5211/2018. Projeto de lei 5278/2018. Projeto de lei 5359/2018. Projeto de lei 5374/2018. Projeto de lei 5380/2018. Projeto de lei 5443/2018. Projeto de lei 444/2019. Projeto de lei 489/2019. Projeto de lei 515/2019. Projeto de lei 590/2019. Projeto de lei 592/2019. Esses projetos colocados
Para que eu fosse o relator, opino por dar as proposições à redação final em conformidade com o aprovado pelos nobres pares durante a tramitação. Em discussão. Coloco... Em discussão. Não, eu. Ah, tá. Em discussão, o parecer de redação, os pareceres de redação final, quem que foi designado relator, o deputado Eli Grillo. Encerra a discussão. Em votação, os pareceres de redação final, os deputados que aprovam como se encontram, estão aprovados. Designamos como relator dos projetos de leis a partir de 1192 de 2019. Não, a partir de 615 de 2019 até 520 de 2019, o ilustre deputado Bosque, indago se o mesmo está em condição de emitir os seus pareceres. Senhor presidente, regimentalmente, esse parlamentar teria até 8 dias para poder emitir o parecer, mas, dado a relevância e importância das matérias que foram exaustivamente debatidas em plenários e aprovadas pela grande maioria dos deputados, eu digo ao presidente que eu estou apto a emitir o parecer. Agradecemos aí a participação do deputado Bosco, que será fundamental para a apreciação dos pareceres da ação final e de usar o prazo que tem em conformidade com a nossa necessidade. Para emitir os seus pareceres, deputado Bosco. Projeto de Lei 725/2019, 819/2019, 899/2019, 966/2019, 999/2019, 1014/2019. Projeto de Lei Complementar 28/2019, Projeto de Lei 292/2015, 309/2015. Você vai ter que começar de novo. Eu solicito, deputado Bosco, nós entregamos o papel virado que reinicia a relação dos... Daqui até o penúltimo, você vira para cá. Ok. Bom, presidente, representando os projetos dos quais fui designado como relator. Projeto de Lei 725/2019, 819/2019, 615/2019, 899/2019, 966/2019, 999/2019, 1014/2019, 1090/2019, 1108/2019, 1165/2019, 1166/2019, 1167/2019, 1247/2019, 1288/2019, 1344/2019, 374/2019, 520/2019. O 1192 também? Não, o último é meu. Esse, okay. Esse é o que você não pode. Ok. Ali aqui agora. Senhor presidente, este deputado, como relator dos referidos projetos, opino por dar proposições à redação final em conformidade com a aprovação pelos nobres pares durante a tramitação. Em discussão, os pareceres da redação final, encerra essa discussão em votação. Os deputados que aprovam se encontram estão aprovados. E, por último, a pauta está aqui. Projeto de Lei 1192, de autoria do deputado Bosco. A presidência, o relator, opina por dar a proposição, a redação final, em conformidade com o aprovado pelos nobres pares, durante a tramitação. Em discussão, parecer da ação final, se essa discussão em votação. Deputados que aprovam se encontram, estão todos aprovados. Com a pauta fechada, todos os projetos de leis já revistos. Nós agradecemos aqui a presença dos nobres pares, agradecer ao deputado Dorgal Andrada, que está disponível aqui. E como nós iniciamos com antecedência, deputado, a gente gostaria de agradecer a disponibilidade de Vossa Excelência de sempre estar aqui quando assim é chamado. Muito obrigado. Nada mais havendo a tratar, a presidência, antes de encerrar os trabalhos, a presidência reconhece o valor
da equipe que nos apoia, que nos assessora dessa comissão. Agradecer, desejar a vocês um Feliz Natal, um próximo Ano Novo, e dizer que os trabalhos nessa casa, sem vocês estarem nesse nível e nessa união, não seriam atendidos. Foram atendidos pela assessoria que nós temos. Agradecemos a todos e encerro os nossos trabalhos. Feliz Natal. Tchau, tchau.